Bem, galera, eu vou fazer um vídeo aqui, ensinando como é que faz uma fita de guidão dessas aqui, né? Aqui é um EVA, comprei meio metro de EVA, que custou R$ 3,65 aproximadamente, né? E alguns materiais que eu vou mostrar aqui eu já tenho em casa, né? Mas se der certo aqui, eu vou dizer para vocês mais ou menos a base do valor, para que vocês já tenham em casa, então, para uma economia aí de futuramente de uma fita de guidão. Com acabamentozinho bacana, confortável e que fique legalzinha, né? E às vezes a gente tá quebrado aí, não dá para te desembolsar aí R$ 30, 50 numa fita de guidão. Você pode fazer uma, né, com gastando um pouco, desde que você tenha alguns materiais em casa. Né? No caso aqui, gastei menos de R$ 10, no caso nesse caso aqui. E é isso aí. Então, a próxima vez que for mudar a cor, vou gastar aproximadamente só simplesmente os R$ 3 do EVA. Valeu? Vou mostrar aí o passo a passo. Vamos lá. Você vai precisar de uma régua, uma trena. Não vou usar ela aqui nesse vídeo, mas é bom ter uma, né? É o estilete. Pode ser qualquer um desses dois, o fininho ou o grosso. Uma cola instantânea, né? E a cola permanente. Fita crepe. Essa aqui é a régua que eu vou usar já na medida. E vamos lá no passo a passo agora. Cortar aqui. Vamos agora cortar aqui o EVA, né? Ele já está na medida que é de 1 polegada, né? Ou 15 milímetros. Você pode também usar até 20 milímetros. O estilete cortando para cortar esse material. Se você não tiver um estilete e tiver uma tesoura, você pode marcar, né, a linha, fazer uma linha e cortar com a tesoura, né? E você tá aí vendo aí essas duas, essa tirinha, duas tirinhas dessas que a gente vai emendar, vai ser para um lado do guidão, né? Então a gente vai cortar aí quatro tirinhas, né? E aí, depois que a gente cortá-las, a gente vai agora emendar elas. A gente vai emendar ela aqui com um pedaço de fita crepe para que a gente possa poder ter uma precisão melhor na hora de colar. Passamos a fita. E vai ficar essa fenda aí. Que a gente vai usar agora a cola instantânea. Mas se você não tiver dessa, não precisa ser esta cola em si. Por exemplo, a cola super cola, a cola super bonde também serve, né? Depois de colar, a gente vai uma fita de um lado do guidão já está colada. E agora vamos colar aqui a outra, que é o outro lado do guidão. A gente vai passar a fita. Pronto. Lembrando que você pode tirar essa fita crepe aí após ter colado, né? Aí ela vai ficar aí com 2,20 m aproximadamente. E geralmente o EVA tem 1,10 m. E aí, ok? E aí agora vamos passar a cola permanente nas pontas da fita, que é onde a gente vai iniciar o enrolar da fita, né? E ela vai, com a cola permanente, ela vai colar no guidão, sendo que esta cola permanente, ela não vai, ela vai ficar sempre aquela consistência colante. Não tem uma espátula, vou usar esse palitinho aí, esse pedacinho de. E essa cola, ela não vai transferir para a peça, ou seja, ela não vai transferir para o guidão. Após ela secar aqui no EVA, ela vai ficar só no EVA. Ela não vai passar para o guidão. Então a gente passa aí detalhadozinho, um pouco espalhado um pouco mais. E espera aí 10 a 15 minutos para ela secar na peça, para que ela não venha transferir para o guidão ou para outra parte que você possa querer usar essa cola futuramente. É ótima para artesanato. Espalha bem a cola. Depois que espalhar ela bem,
A gente pode esperar secar. E aí eu vou desenrolar aqui uma fita anterior que eu já tinha feito, né? Vou tirar lá a tampinha, ó. Vou desenrolar ela. Essa fita aí eu já tinha ela, mostrado ela em um canal, nessa mesma conta do YouTube. Só que, lembrando que ela quebrou ali, ó, e eu tive que passar aquele pedaço de fita crepe. Né? Nesse canal eu já tinha feito, mostrado ela anteriormente. Uma fita aí para você economizar. E aí é só desenrolando mesmo para que a gente possa vir passar a outra fita, né? E aí, ó, a cola permanente, ela fica assim, ó, ela fica na peça, no EVA onde foi ela foi passada, mas ela não transfere para a peça, ou seja, ela não transferiu para a ponta dos meus dedos, E aí a gente vai começar a enrolar ela aí, ó. Lembrando que o cabo de freio tá por baixo. Aí, ó. Ela não transfere para a peça. Tá vendo? Então, ela vai colar aqui, ó. A gente cola ela aqui, ou seja, ela fixou aí. E aí eu vou passar ela agora, lembrando que o cabo do jogo de marcha tá passando por baixo da fita. E a gente vai começar a enrolar ela aí, fazendo de um jeito bem legalzinho, bem juntinho para ela ficar bonitinha. E calculando o espaço certinho para ficar sempre no mesmo na mesma bitola, ó, para ficar tudo tempo certinha assim. E aí então calcular para que a gente não possa perder nenhum espaço, para que ela venha dar certinho pro tamanho do guidão. Ela, lembrando que eu errei um pouco ali no cálculo ali no manete de freio, que é no STI. E aí eu tive que desenrolar novamente. Vou mostrar aqui no vídeo. Vem enrolando certinho, ó. Sempre tendo a mesma medida de espaço. Nesse caso eu não tirei a fita crepe, né? Preferi deixar, mas se você quiser tirar, você pode tirar. E aí, ó, tá sendo enrolado. A gente vai dar essa volta aí do lado STI. E foi bem aí onde eu errei o cálculo, que eu passo uma e passo ela por cima de novo, ó. Aí eu perdi o espaço. Mas aí eu desmontei e fiz ela novamente, enrolar novamente. Eu vou enrolar até o final para você ver que ela não deu para cobrir o guidão porque eu errei lá essa volta lá. É que eu não queria deixar o vídeo muito longo. Faltou esse pontinho. O que é que eu vou fazer? Vou desmontar todinho para poder cobrir o guidão todinho. Desenrolei até onde eu tinha errado, ó. E aí eu enrolar novamente, que agora vai cobrir certinho o guidão. Para ficar com um acabamentozinho mais legalzinho. Se quiser passar cola permanente também nessa ponta, para dar uma aderência melhor aí na hora de ponta. Eu particularmente não boto, mas se você quiser colocar também fica bom. Aí, ó, com a tampinha lá para acochar a ponta da fita. Pronto, ficou legal. Já o cinegrafista aqui não é um profissionalzão, né? E aí, na hora de filmar não ficou legal, aí gira a câmera de cabeça para baixo.
Mas na intenção de mostrar aí como fica cobertinho, fica bacaninha. Que dá um fazer aqui um jeito aqui mais visível para ficar melhor de ver. E aí tá aí, ó. Fica com visual bem bacana. Fica com visual bem bacana. E aqui eu vou começar a enrolar aqui o outro lado, ó. A cola permanente é assim, ó. Você cola na peça. E aí quando você tira, ó, ela não fica na peça, só fica simplesmente na cola, não fica na peça. E aí eu vou enrolar aqui o outro lado. Esse lado aqui eu vou mostrar, eu tô iniciando a enrolar ele. Por quê? Porque nesse lado aqui eu fiz muita força na hora de puxar o EVA, né? E aí ele quebra. Então tem que tomar cuidado para não forçar muito, que senão ele quebra. Se você puxar muito, esticar muito, ele vai quebrar. E aí então eu vou mostrar aqui para vocês a hora que ele quebra. Então para vocês não Cadê? puxarem muito, não fazer muita força. Para. E aí tá aí a parte que eu vou puxar. Opa, quebrou. No fighter. No fighter. E aí tá aí, ó. Enrolei bacaninha. Aquela parte lá é só para vocês tomarem cuidado. E tá aí. Para quem quer economizar aí, gastar menos de R$ 10, né? Ou seja, quando você já tem as colas lá, né? Mas aí se você for trocar de cor de fita